É impressão minha, um carro quebrou ali no radar. Já tá bonito. Pra quem não sabe, esse é o A1000 e esse, mano, o Lexus tava parado há muito tempo, tem o motor 2J e tá saindo do acerto. Então, mano, deixa o like, se inscreve aí e segue o A1000 já. Eu dou valor pra esses caras aqui, ó. Que pega esses bitrem assim, ó, e manobra de boaça, como se fosse um carro, mano. Olha isso. Cê é louco. Na primeira oportunidade que eu tivesse, eu ia bater o bitrem, certeza. O Civic mais polêmico da internet. Exatamente. Thank you.
que fazer. F. Vai logo! Vai, caralho! Olha isso, cara! E mais uma vez, rapaziada, se você quiser comprar ou vender seu carro, vai na Vitrine Premium, tá aparecendo aqui, na Vitrine Car Premium, tá aparecendo o Instagram deles, fala que veio pelo Dub, dá essa força. É patrocínio novo, né? E os caras são de confiança, aproveita. Valeu. Belde, cara.
carrinho empurrando a Lamborghini. Que da hora. Aí é foda. Tamanho do fuzil, velho. Tá pega, mano. Embora, deu tudo certo aparentemente.
parar a Brasília ali agora. Parou o Subaru vermelho, velho. Você vai tomando. Olha aí. Nossa, que bonitinho do lado da Dodge Ram. Liberaram a Brasília lá. Pararam a Cayenne, velho.